trazendo mais um videozão pra vocês. E dessa vez, galera, estamos aí no American Fugitive aí, né, pra dar continuação na nossa série. Então deixe seu like, se inscreva no canal se for inscrito, ative o sininho. Vambora aí fazer as missões, né? Já fiz algumas missões lá com a mulher, agora tem fazer a missão aqui com o Duane. Até esqueci o nome da mulher lá. Mas vambora, vamos fazer vou fazer a missão aqui com o Duane. Vamos ver o que a gente vai fazer. Pinte a picape. Tá, encontrar a picape. Vambora. Tá, eu tive que bater ali, galera. Porque se batesse o ônibus já ia chamar a polícia. Batesse no caminhão, no ônibus. Nossa, eu bati ainda. Eita! Nossa, tem uma hora que dá uns lag esse jogo, não sei porquê. Calma. Vai cortando o caminho. Ih, tem rio aqui. Aí, vamos cortar ali, vamos por cima. Vamos ver se tá tudo certinho. Aqui, o cara é por aqui mesmo. Ah, vai chamar a polícia. Ah, a polícia já tá aqui, eu nem vi. Calma. Ai, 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 agora deu. Agora deu. Eita. Vai, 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 vai. Eita, polícia de novo. Ah, vai daquele jeito, hein, galera. Calma. Dá ré, calma. Ih! A polícia já veio ali, já. Calma, calma. Andar no meio das árvores aqui que a polícia tá atrás de mim. Olha lá, lascou, galera. Vai, vai, vai. Aproveitar que tá o outro carro ali. Calma. Banheirona. A polícia me procurando ali. Calma. Vou cortar aqui, né? Vamos andar milhão aqui. Calma. Nossa. Calma. Os
cá não tem força pra chegar dando cavalo de pau. Vamos lá, galera. Vamos ver a próxima missão que nós vai fazer, né? Desligar essa lanterna. Danifique 3 picape. Tem que danificar 3 picape. Tem que procurar as picape. Tem que procurar algumas picape e bater. Procurar as picape. Preciso bater e danificar 3 picape. Ei. Tá, prela. Aí, ó. Ah, dá pra passar essas. Vambora, vambora. Vou fazer o seguinte: vou fazer assim, ó. Cá. Nossa, se eu tivesse com o carro com o guincho aqui, era só guinchar pra água. Ih, vai, vai, vai. Sai. Polícia. Tá, preula. É só eu danificar, galera. Ela dentro da água. Pronto. Calma. Beleza, uma já foi. Preciso fazer mais duas. Ei, na frente da polícia. Vai. Só vai. Calma que tem picape aqui. Pera aí, galera. Pegar o guincho, porque eu consigo guinchar e já levar direto pra água. Vai, vai, vai. Quebra, vai, quebra o vidro. Vou levar elas um reboque mesmo. Vai lá. É só levar pra água. Calma. Nossa, o negócio virou. Deixa eu desvirar ela. Eita, preula, essas missões não é fácil não, galera. Não é fácil não. Oxi! Já era, picape, sumiu do nada. É mais uma ali, ó. Cá, fi, vambora. Cá. Só pegar essa rua aqui. Aí faz assim, ó. Calma. Ih! Não foi suficiente. Pera aí, galera, não adianta, não tem jeito, eu vou ter que fazer, empurrar esse negócio tudo lá pra... O quê? Não foi. Ah, não foi. Ah, galera, não foi, felizmente não foi.
Era fácil, era mais fácil eu ter levado pra lá. Para aí. Olha isso, o cara não parou. Olha a polícia. Eita. Calma. Nossa, galera, é difícil fazer essas missões. Não. Tá, prelo, vambora, vai, vai, vai. Calma, calma, vamos ver se nós pega essa aqui. Já era. Era nada. Calma. Conseguimos, galera. Conseguimos. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Valeu, até o próximo vídeo. E falou! Can I park right here? Fresh from the pit. Engine sounds nice with the new V6. And my kicks is clean. And I mean when I drive by, watch me lean. The party didn't start till I hit the scene. Girls, you know me, how I make them scream. Strictly business, in this game to win it. Premises get crossed as I pass my finish.